Você é daqueles que acredita religiosamente que games de cabra macho mesmo são Battletoads, Ninja Gaiden ou Dark Souls? Bem, amiguinhos, sinto-lhes dizer que o mundo dos games é um pouquinho mais vasto que este que a mídia tenta enfiar na sua cabeça, com aqueles tipinhos de postagem clickbaits que estão ali somente com o intuito de chamar views para determinados canais de games, e não para te mostrar a verdade. Embora os games citados realmente sejam dignos de tal honra, queremos lhes convidar para conhecer ou revisitar um jogo que, na nossa humilde opinião, batia os 3 exemplares citados no liquidificador sem açúcar e bebia no café da manhã. Falaremos do brutal Shadow of the Beast. E aqui quem fala é o seu amigo Bols, e sejam bem-vindos ao canal novamente, amigos. No episódio de hoje, vamos descobrir o que aconteceu com a versão cancelada do game Shadow of the Beast para o Super Nintendo, e sugiro que assistam até o final deste vídeo para saberem mais sobre o universo dessa bestial franquia. Então, sem mais delongas, bora lá! Shadow of the Beast é um antigo jogo desenvolvido pela Reflections Interactive e publicado pela extinta Psygnosis para o Amiga e Commodore, que mais tarde ganhou vários ports para quase todos os sistemas daquela época. Um deles foi para o Mega Drive, que foi onde eu conheci o game pela primeira vez, só que foi no PC Engine CD, a plataforma que eu mais joguei e me dediquei também nesse jogo. Eu sempre pensei comigo: até o Master System teve sua versão do jogo, menos o Super Nintendo. Mas vocês sabiam que uma versão para o Super Nintendo foi pensada e cancelada pela própria Nintendo? E iria se chamar Super Shadow of the Beast? O Super era uma nomenclatura muito utilizada para o console em sua época, para dar um certo diferencial no título de seus jogos, como aconteceu com Super Adventure Island, Super Star Wars e Super Castlevania 4, entre muitos outros. Uma versão para o Super NES começou a ser desenvolvida pela Information Global Service, ou IGS, que foi uma empresa japonesa que desenvolveu e publicou jogos para plataformas como NES, Game Boy, Super NES, PC Engine e inclusive o PC Engine CD. Particularmente, os melhores games que joguei dessa empresa foram o Sinistron, do PC Engine, e o Dana, Megami Tanjo, do Mega Drive. A menos que vocês gostem do horripilante Alien vs Predador do Super NES, né? Mas eu conheço quem goste, né, Coruja? O game foi exibido pela primeira vez na edição de verão da Consumer Electronic Show, a CES, de 1992. E para quem não sabe, a CES era a feira de tecnologia antes de se tornar a E3, que todos nós conhecemos hoje. Só que um pouquinho menos glamurosa, como acontece nos dias atuais com a E3. Um artigo escrito na Nintendo Power daquela época mencionava que o jogo tinha um grande potencial, mas o game original de Shadow of the Beast, mesmo em seus ports para outras plataformas da época, continha um clima bem pesado, sombrio e até sangrento, como chifres ensanguentados brotando na sua frente, assim como globos oculares voando e dando rasantes em seu caminho, além de corpos e inimigos mutilados. Como bem sabemos, a Nintendo nunca foi muito fã de sangue pixelado nos tempos do Super NES. O caso mais famoso, sem dúvidas, é o da censura nos fatalities do primeiro Mortal Kombat, e para a ICS obter o aval da Nintendo, o game teve que passar por uma série de censuras, e assim fugir do repúdio da Big N. A regra da Nintendo era clara: se alguma third party quisesse lançar um jogo para o Super Nintendo, teria que se adequar às regras de censura. Foram realizadas adaptações gráficas, remoção de sangue, inimigos e até mesmo remodelagem de sprites, além de terem que retrabalhar algumas fases. Vocês podem ver aí as alterações em alguns prints comparativos. Elementos censurados: o primeiro chefe localizado na fase da árvore possui sangue em seus chifres,
E esses chifres foram coloridos com um tom de marrom no Super Nintendo, a fim de fazer o sangue se camuflar com o fundo do cenário, removendo cadáveres. A segunda chave do nível da caverna pode ser encontrada no enorme cadáver de um monstro na versão original, mas este cadáver foi completamente substituído por um dragão que cospe fogo, o que também tornou esta parte do jogo ainda mais difícil do que era originalmente. Inimigos alterados. Já aqui, os crânios voadores da versão original foram redesenhados e não está totalmente claro pelo que, mas certamente não estão mais parecidos com crânios. Armadilhas do solo. Em determinados trechos da grande planície do jogo, que funciona como uma espécie de hub para levar o jogador às fases principais, chifres ensanguentados nascerão do solo na versão original. No Super Nintendo, eles foram substituídos por lanças de metal, e logo depois, mais à frente, também apareceram hastes de metais ensanguentados te atacando, e claro que ambos tiveram sangue removidos também. Sensibilidades religiosas. Na última fase do cemitério, você encontrará lápides em forma de cruz, que podem ser quebradas para obter power-ups, que também são em formato de cruz. Na versão do Super Nintendo, eles alteraram a ordem de aparição da fase do castelo, e mesmo que ainda existam lápides, as cruzes agora parecem uma seta apontando para cima, e o power-up se parecem mais com uma lupa. Ambas as alterações foram obviamente feitas para manter uma neutralidade religiosa no jogo. Removendo armadilhas do chão. Novamente na versão original, nas planícies do jogo, uma mão gigante ensanguentada vai emergir do solo para atacá-lo, só que na versão do Super Nintendo, ela foi completamente removida do jogo. Inimigos removidos. E não foi só a mãozinha que sofreu com a censura. Da mesma forma, um inimigo dentro do castelo está faltando, uma cabeça em dois pés que tem uma faca fincada em seu topo, juntamente com uma ferida muito sangrenta. Outro inimigo mutilado do game foi um crânio rolando na direção do jogador, parecido com uma bola de boliche. E um terceiro inimigo está faltando dentro do castelo, que é um gigante decapitado que ataca o jogador pulando nele, cujo pescoço rasgado mostra partes da coluna vertebral e os músculos ensanguentados. Como bem sabemos, o árduo trabalho realizado pela IGS no redesenho e modificações dos elementos que caracterizavam o game não foi suficiente para a aprovação da Nintendo. Não encontramos fontes confiáveis sobre o motivo da recusa por parte da Nintendo, mas as poucas informações que vimos apontam que, além da descaracterização do game causado pela alteração de elementos do game, o produto final em si não ficou a gosto da Nintendo. Não sei se vocês lembram, mas nesta época a Big N avaliava cada jogo que seria lançado em seus consoles. Em nossa opinião, todas essas alterações causaram o mesmo problema que vimos no primeiro Mortal Kombat do Super Nintendo, que apesar dos gráficos mais fiéis ao arcade e jogabilidade truncada, removeram a principal atração do game, retirando o sangue e a violência, que era o seu principal carro-chefe. A diferença era que Mortal Kombat era muito mais mainstream que o Shadow of the Beast, fato que a Nintendo se redimiu com suas políticas e consertou, se assim podemos dizer, a mancada do primeiro Mortal Kombat, quando lançou o Mortal Kombat 2, que, como vimos, veio em sua plena forma e sem cortes no Super Nintendo. Outro ponto que notamos é que estas alterações deixaram o game do Super Nintendo exageradamente colorido, o que tirou toda a atmosfera sombria que o jogo original tentava passar. Mas aos curiosos e entusiastas, digo que não tudo foi perdido. Há pouco tempo, uma ROM foi liberada na internet, e caso você tenha bastante coragem de encarar o game diretamente no seu Super Nintendo via um EverDrive, saibam que eu fiz o teste e o game rodou de boa tanto por emulação quanto pelo hardware original. Agora galera, lembram lá atrás quando pedi para assistirem até o final este vídeo? Então, como vocês puderam ver no título, essa será a parte 1 de uma série de dois vídeos que vamos trazer para vocês. No próximo episódio, iremos falar de toda a história e desenvolvimento do jogo original para Amiga, além de muitas curiosidades que vocês tanto gostam de ver por aqui, e falaremos do ressurgimento da franquia no PlayStation 4. Shadow of the Beast teve sua importância histórica na indústria, e mesmo não sendo um game tão adorado na comunidade, ele tem sua parcela de fãs,
assim como nós aqui do canal somos. Então fiquem ligados no próximo episódio. Deixem aqui nos comentários as suas impressões e contribuições. Encontrou uma canelada nossa? Não se acanhe em comentar. Agora, se gostou do vídeo, compartilhe com seus amigos e nos deixe saber disto. Como? É simples, é só deixar seu like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho. Aguardamos vocês no próximo episódio do canal Ghost Games. Valeu muito, galera!